Senhor, pela tua paixão, no abandono da cruz, tem piedade de nós. Jesus, pelo sangue jorrado do teu coração, pelo teu sacrifício, misericórdia. Te glorificamos, ó Senhor. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal e de poder. Te bendizemos, te glorificamos, ó Senhor. Olá, irmãos e irmãs, paroquianos, amigos, pessoas de várias paróquias que participam conosco aqui desse momento de oração. Eu digo, a Via Sacra não é um exercício exclusivo do tempo da Quaresma, mas é um exercício que marca também esse tempo da Quaresma. Fizemos a escolha esse ano pela Via Sacra de São José Maria Escrivá. Compraremos alguns exemplares que ficarão na secretaria. Também se encontra essa Via Sacra nas editoras, nas livrarias católicas, né? É da editora Quadrante. Também tem um aplicativo para o celular, São José Maria Escrivá. O aplicativo não é muito barato, mas traz todos os livros, e dentre eles traz a Via Sacra também. Também tem um link de um site que disponibiliza a Via Sacra. Então vamos colocar o link também aqui na tarja, para que eles quiserem possam também encontrar, saber ali a página, qual é a página, né? E também vamos colocar nas mensagens para que possa facilitar ali vocês também quiserem abrir. Então é isso. Convidamos a percorrerem conosco, não somente hoje, mas todas as sextas-feiras aqui no estúdio, conosco, a oração da Via Sacra. E vamos juntos nos prepararmos bem, por meio desse tempo de Quaresma, para vivermos intensamente a Semana Santa, para que possamos morrer com Cristo e ressuscitar com Ele para uma vida nova. Desejo a todos vocês uma fecunda Quaresma, para vivermos uma Semana Santa de muita comunhão com Deus e uma vida totalmente renovada no tempo da Páscoa. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Meu Senhor e meu Deus, sob o olhar amoroso de nossa Mãe, dispomo-nos a acompanhar-te pelo caminho de dor, que foi preço de nosso resgate. Queremos sofrer tudo o que tu sofreste, oferecer-te o nosso pobre coração contrito, porque és inocente, e vais morrer por nós, que somos os únicos culpados. Minha Mãe, Virgem dolorosa, ajudai-me a reviver aquelas horas amargas que teu Filho quis passar na terra, para que nós, feitos de um punhado de lodo, vivêssemos por fim na liberdade e glória dos filhos de Deus. Primeira estação: Jesus é condenado à morte. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo.
passa das 10 da manhã. O processo está chegando ao fim. Não houve provas concludentes. O juiz sabe que os seus inimigos o entregaram por inveja e tenta um expediente absurdo. A escolha entre Barrabás, um malfeitor acusado de roubo com homicídio, e Jesus, que se diz o Cristo. O povo escolhe Barrabás. Pilatos exclama: "Que hei de fazer, pois, de Jesus?" Responderam todos: "Crucifica-o." O juiz insiste: "Mas que mal fez ele?" E de novo respondem aos gritos: "Crucifica-o! Crucifica-o!" Assusta-se Pilatos antes do tumulto crescente. Manda trazer água e lava as mãos à vista do povo enquanto diz: "Sou inocente do sangue desse justo. É lá convosco." E depois de ter mandado açoitar Jesus, entrega-o para que o crucifiquem. Faz-se silêncio naquelas gargantas embravecidas e possessas, como se Deus já estivesse derrotado. Jesus está só. Vão longe os dias em que a palavra do homem Deus punha luz e esperança nos corações. As longas procissões de doentes que eram curados. Os clamores triunfais de Jerusalém à chegada do Senhor, montado no manso jumentinho. Se os homens tivessem querido dar outro curso ao amor de Deus, se tu e eu tivéssemos conhecido o dia do Senhor, Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. A morrer crucificado, teu Jesus é condenado por teus crimes, pecador. Por teus crimes, pecador, pela Virgem dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus. Segunda estação. Jesus carrega a cruz. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. Fora da cidade, a noroeste de Jerusalém, há uma pequena colina. Chama-se Gólgota, em arameu. Em latim, lugar da caveira ou calvário. Jesus entrega-se inerte à execução da sentença. Não lhe hão de poupar nada, e sobre os seus ombros cai o peso da cruz infamante. Mas a cruz será, por obra do amor, o trono da sua realeza. O povo de Jerusalém e os forasteiros vindo para a Páscoa acotovelam-se pelas ruas da cidade para ver passar Jesus Nazareno, o rei dos judeus. Há um tumulto de vozes e, de tempos a tempos, curtos silêncios, talvez quando Cristo fixa os olhos em alguém. Se alguém quiser vir após mim, tome a sua cruz de cada dia e siga-me. Com que amor se abraça Jesus ao lenho que lhe arde dar a morte? Não é verdade que mal deixas de ter medo à cruz, a isso que a gente chama de cruz,
quando põe a tua vontade em aceitar a vontade divina, és feliz e passam todas as preocupações, os sofrimentos físicos ou morais. É verdadeiramente suave e amável a cruz de Jesus. Não contam aí as penas, só a alegria de nos sabermos corredentores com Ele. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. Com a cruz é carregado, e do peso acabrunhado, vai morrer por teu amor, vai morrer por teu amor. Pela Virgem Dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus, perdoai-me, meu Jesus. Terceira estação. Jesus cai pela primeira vez. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. A cruz fende, desfaz com seu peso os ombros do Senhor. A turba multa foi se agigantando. Os legionários mal podem conter a multidão, encrespada e enfurecida, que como o rio fora do leito, aflui pelas vielas de Jerusalém. O corpo extenuado de Jesus cambaleia já sobre a cruz enorme. De seu coração amorosíssimo mal chega um alento de vida aos membros chagados. À direita e à esquerda, o Senhor vê essa multidão que anda como rebanho sem pastor. Poderia chamá-los um por um, pelos seus nomes, pelos nossos nomes. Ali estão os que se alimentaram na multiplicação dos pães e dos peixes, os que foram curados de suas doenças, os que ele ensinou junto ao lago e na montanha e nos pórticos do templo. Uma dor aguda penetra na alma de Jesus e o Senhor desaba extenuado. Tu e eu não podemos dizer nada. Agora já sabemos por que pesa tanto a cruz de Jesus. E choramos as nossas misérias e também a tremenda ingratidão do coração humano. Nasce do fundo da alma um ato de contrição verdadeira que nos tira da prostração do pecado. Jesus caiu para que nós nos levantássemos, uma vez e sempre. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. Pela cruz tão oprimido, cai Jesus desfalecido. Pela tua salvação, pela tua salvação. Pela Virgem Dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus.
quarta estação. Jesus encontra Maria, sua Mãe Santíssima. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz redimistes o mundo. Acabava Jesus de se levantar da primeira queda, quando encontra sua Mãe Santíssima junto do caminho por onde ele passa. Com imenso amor, Maria olha para Jesus e Jesus olha para sua mãe. Os olhos de ambos se encontram e cada coração derrama no outro a sua própria dor. A alma de Maria fica submersa em amargura, na amargura de Jesus Cristo. Ó vós que passais pelo caminho, olhai e vede se há dor comparável à minha dor. Mas ninguém percebe, ninguém repara, só Jesus. Cumpriu-se a profecia de Simeão: uma espada transpassará a tua alma. Na obscura soledade da paixão, Nossa Senhora oferece a seu filho um bálsamo de ternura, de união, de fidelidade, um sim à vontade divina. Levados pela mão de Maria, tu e eu queremos também consolar Jesus, aceitando sempre e em tudo a vontade de seu Pai, do nosso Pai. Só assim experimentaremos a doçura da cruz de Cristo e abraçaremos com a força do amor, levando-a em triunfo por todos os caminhos da terra. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. De Maria lagrimosa, no encontro lastimosa, vê a imensa compaixão, vê a imensa compaixão pela Virgem dolorosa, vossa Mãe tão piedosa. Perdoai-me, meu Jesus, perdoai-me, meu Jesus. Quinta estação. Simão ajuda Jesus a carregar a cruz. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa Santa Cruz redimistes o mundo. Jesus está extenuado. Seus passos tornam-se mais e mais trópegos, e a soldadesca tem pressa em acabar. De modo que, quando saem da cidade pela porta judiciária, requisitam um homem que vinha de uma granja, chamado Simão de Cirene, pai de Alexandre e de Rufo, e forçam-no a levar a cruz de Cristo. No conjunto da paixão, é bem pouco que representa esta ajuda, mas a Jesus basta um sorriso, uma palavra, um gesto, um pouco de amor para derramar copiosamente a sua graça sobre a alma do amigo. Anos mais tarde, os filhos de Simão, já cristãos, serão conhecidos e estimados entre os seus irmãos na fé. Tudo começou com um encontro inopinado com a cruz. Apresentei-me aos que não perguntavam por mim. Acharam-me
os que não me procuravam. Às vezes, a cruz aparece sem a procurarmos. É Cristo que pergunta por nós. E se por acaso, perante essa cruz inesperada, e talvez por isso mais escura, o coração manifesta repugnância, não lhe deixe consolos. E cheio de uma nobre compaixão, quando os pedi, segreda-lhe devagar, como em confidência, coração, coração na cruz, coração na cruz. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. Em extremo desmaiado, teve auxílio tão cansado, recebendo Recebendo Sirineu, pela Virgem Dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus. Sexta estação, uma piedosa mulher enxuga o rosto de Jesus. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. Não há nele parecer nem formosura que atraiu os olhares. Não há beleza alguma que agrade. Desprezado qual escória da humanidade, um homem de dores, experimentado em todos os sofrimentos, diante de quem se vira o rosto, foi menosprezado e tido em nada. E é o Filho de Deus que passa, louco, louco de amor. Uma mulher, de nome Verônica, abre caminho por entre a multidão, levando um véu branco dobrado, com o qual limpa piedosamente o rosto de Jesus. O Senhor deixa gravada a sua santa face nas três partes desse véu. O rosto bem-amado de Jesus, que sorrira às crianças e se transfigurara de glória no Tabor, está agora como que oculto pela dor. Mas esta dor é a nossa purificação. Esse suor e esse sangue que embaçam e esfumam as suas feições, a nossa limpeza. Senhor, que eu me decida a arrancar, mediante a penitência, a triste máscara que forjei com as minhas misérias. Então, só então, pelo caminho da contemplação e da expiação, a minha vida irá copiando fielmente os traços da tua vida. Ir-nos-emos parecendo mais e mais contigo. Seremos outros Cristos. O próprio Cristo. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. O seu rosto ensanguentado por Verônica enxugado, eis no pano a Eis no pão.
conheceu. Pela Virgem Dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus, perdoai-me, meu Jesus. Sétima estação, Jesus cai pela segunda vez. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. Já fora da muralha, o corpo de Jesus volta a bater-se por causa da fraqueza. E cai pela segunda vez entre a gritaria da multidão e os empurrões dos soldados. A debilidade do corpo e a amargura da alma fizeram com que Jesus caísse de novo. Todos os pecados dos homens, os meus também, pesam sobre a sua humanidade santíssima. Foi ele que tomou sobre si as nossas enfermidades e carregou com as nossas dores. E nós o reputávamos como um leproso, ferido por Deus e humilhado. Mas por nossas iniquidades é que foi ferido, por nossos pecados é que foi torturado. O castigo que nos havia de trazer a paz caiu sobre ele, e por suas chagas fomos curados. Jesus desfalece, mas a sua queda nos levanta, a sua morte nos ressuscita. A nossa reincidência no mal responde Jesus com a sua insistência em redimir-nos com abundância de perdão. E para que ninguém desespere, torna a erguer-se, fatigosamente abraçando a cruz. Que os tropeços e as derrotas já não nos afastem mais dele. Como a criança débil se lança, compungida nos braços vigorosos de seu pai, tu e eu nos arrimaremos ao jugo de Jesus. Só essa contrição e essa humildade transformarão a nossa fraqueza humana em fortaleza divina. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. Outra vez desfalecido, pelas dores abatido, cai por terra o Salvador, cai por terra o Salvador. Pela Virgem Dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus, perdoai-me, meu Jesus. Oitava estação, Jesus consola as filhas de Jerusalém. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. Entre a multidão que contempla a passagem do Senhor, há algumas mulheres que não podem conter a sua compaixão e prorrompem em lágrimas,
recordando talvez aquelas jornadas gloriosas de Jesus Cristo, quando todos exclamavam, maravilhados, fez tudo bem feito. Mas o Senhor quer dirigir esse pranto para um motivo mais sobrenatural e as convida a chorar pelos pecados, que são a causa da paixão e que hão de atrair o rigor da justiça divina. Filhas de Jerusalém, não choreis por mim, mas chorai por vós e pelos vossos filhos. Porque se assim se trata o lenho verde, que se fará com o seco? Os teus pecados, os meus, os de todos os homens, põe-se em pé. Todo o mal que fizemos e o bem que deixamos de fazer. O panorama desolador dos delitos e infâmias sem conta que teríamos cometido se ele, Jesus, não nos tivesse confortado com a luz de seu olhar amabilíssimo. Que pouco é uma vida para reparar tudo isso. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. Das mulheres piedosas, de Sião, filhas chorosas, é Jesus consolador, é Jesus consolador. Pela Virgem dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus, perdoai-me, meu Jesus. Nona estação. Jesus cai pela terceira vez. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. O Senhor cai pela terceira vez, na ladeira do Calvário, quando faltam apenas 40 ou 50 passos para chegar ao cimo. Jesus não se tem em pé. Faltam-lhe as forças e, esgotado, jaz por terra. Entregou-se porque quis. Maltratado, não abriu a boca. Qual cordeiro levado ao matadouro? Qual ovelha muda ante os tosqueadores? Todos contra ele. Os da cidade e os forasteiros, e os fariseus e os soldados, e os príncipes dos sacerdotes, todos verdugos, sua mãe, minha mãe, Maria, chora. Jesus cumpre a vontade de seu Pai, pobre, nu, generoso, o que lhe falta entregar. Amou-me e entregou-se até a morte por mim. Meu Deus, que eu odeio o pecado e me uno a ti, abraçando-me à santa cruz, para cumprir por minha vez a tua vontade amabilíssima. Nu de todo afeto terreno, sem outras miras que a tua glória, generosamente, sem reservar nada para mim, oferecendo-me contigo em perfeito holocausto. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. Cai terceira vez prostrado,
meus pecados e da cruz, dos pecados e da cruz, pela Virgem Dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus, perdoai-me, meu Jesus. Décima estação. Jesus é despojado de suas vestes. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. Quando o Senhor chega ao Calvário, dão-lhe a beber um pouco de vinho misturado com fel, como um narcótico, que diminua em parte a dor da crucifixão. Mas Jesus, tendo provado para agradecer esse piedoso serviço, não quis bebê-lo. Entrega-se à morte com a plena liberdade do amor. Depois os soldados despojam Cristo de suas vestes. Desde a planta dos pés até o alto da cabeça, não há nele nada são. Tudo é uma ferida, inchaços, chagas podres, nem tratadas, nem vendadas, nem suavizadas com óleo. Os verdugos tomam as suas vestes e as dividem em quatro partes, mas a túnica não tem costura, e por isso dizem: não a dividamos, mas lancemos sorte para ver de quem será. Deste modo voltou a cumprir-se a escritura: repartiram entre si as minhas vestes e lançaram sorte sobre a minha túnica. É o espólio, o despojamento, é a pobreza mais absoluta. Nada restou ao Senhor, a não ser um madeiro. Para chegar a Deus, Cristo é o caminho. Mas Cristo está na cruz, e para subir a cruz é preciso ter o coração livre, desprendido das coisas da terra. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. Dos vestidos despojado, por alguns é maltratado, eu vos vejo, meu Jesus, eu vos vejo, meu Jesus, pela Virgem Dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus, perdoai-me, meu Jesus. Décima primeira estação. Jesus é pregado na cruz. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. Agora crucificam o Senhor, e junto dele dois ladrões, um à direita e outro à esquerda. Entretanto, Jesus diz: Pai, perdoai-lhes, porque não sabem o que fazem. Foi o amor que levou Jesus ao Calvário. E já na cruz, todos os seus gestos e todas as suas palavras são de amor sereno e forte.
em atitude de sacerdote eterno, sem pai, nem mãe, nem genealogia, abre os braços à humanidade inteira. Juntamente com as marteladas que pregam Jesus, ressoam as palavras proféticas da Escritura Santa. Trespassaram as minhas mãos e os meus pés. Posso contar todos os meus ossos. E eles me olham e me contemplam. Ó meu povo, que te fiz eu? Em que te contristei? Responde-me. E nós, despedaçada de dor a alma, dizemos sinceramente a Jesus: sou teu, entrego-me a ti, prego-me na cruz de bom grado, sendo nas encruzilhadas do mundo uma alma que se entregou a ti, a tua glória, a redenção, a corredenção da humanidade inteira. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. Sois por mim na cruz pregado, insultado, blasfemado, com cegueira e com furor. Com cegueira e com furor, pela Virgem dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus. Perdoai-me, meu Jesus. 12ª estação. Jesus morre na cruz. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. Na parte alta da cruz está escrita a causa da condenação: Jesus Nazareno, Rei dos Judeus. E todos os que passam por ali o injuriam e fazem troças dele. Se és o Rei de Israel, que desça agora da cruz. Um dos ladrões sai em sua defesa: este não fez mal algum. Depois dirige a Jesus um pedido humilde e cheio de fé: Senhor, lembra-te de mim quando estiveres no teu reino. Em verdade te digo que hoje mesmo estarás comigo no paraíso. Junto à cruz está sua mãe Maria, com outras santas mulheres. Jesus olha para ela e depois olha para o discípulo a quem ama, e diz a sua mãe: mulher, aí tens o teu filho. Depois diz ao discípulo: aí tens a tua mãe. Apagam-se as luminárias do céu e a terra fica sumida em trevas. São perto das 3 quando Jesus exclama: Eli, Eli, lama sabactani. Isto é: meu Deus, por que me abandonaste? Depois, sabendo que todas as coisas estão prestes a ser consumadas, para que se cumpra a Escritura, diz: tenho sede. Os soldados embebem em vinagre uma esponja e, pondo-a numa haste em isopo, aproximam-la da boca. Jesus sorve o vinagre e exclama: tudo está consumado. Rasga-se o véu do templo e a terra treme,
quando o Senhor clama em voz forte: Pai, em tuas mãos encomendo o meu espírito. E expira. Ama o sacrifício, que é fonte de vida interior. Ama a cruz, que é altar do sacrifício. Ama a dor, até beberes como Cristo o cálice até as fezes. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. Por meus crimes padecestes, meu Jesus, por mim morrestes. O que é grande a minha dor, o que grande é minha dor. Pela Virgem dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus. Décima terceira estação. Jesus é despregado da cruz e entregue à sua mãe. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos, porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. Submersa em dor, Maria está junto à cruz, e João com ela. Mas faz-se tarde, e os judeus instam em que tire o Senhor dali. Depois de ter obtido de Pilatos a autorização que a lei romana exige para sepultar os condenados, chega ao Calvário um senador chamado José, homem virtuoso e justo, oriundo de Arimateia, que não tinha concordado com a decisão dos outros nem com seus atos. Antes, era um dos que esperavam o reino de Deus. Acompanham Nicodemos, o mesmo que em outra ocasião fora de noite ter com Jesus, trazendo cerca de 100 libras de uma mistura de mirra e aloés. Não eram conhecidos publicamente como discípulos do Mestre, não tinham presenciado os grandes milagres, nem o tinham acompanhado na sua entrada triunfante em Jerusalém. Agora, que é o momento mau e os outros fugiram, não tem medo de expor-se pelo seu Senhor. Tomam ambos o corpo de Jesus e o deixam nos braços de sua Santíssima Mãe. Renova-se a dor de Maria. Para onde foi o teu amado, ó mais bela das mulheres? Para onde foi aquele a quem amas? E nós o buscaremos contigo. A Virgem Santíssima é nossa mãe, e não queremos nem podemos deixá-la só. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. Do madeiro vos tiraram e a mãe vos entregaram. Com que dor e com
paixão. Com que dor e compaixão pela Virgem dolorosa. Perdoai-me, meu Jesus. 14ª estação. O corpo de Jesus é sepultado. Nós vos adoramos, ó Jesus, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz redimistes o mundo. Muito perto do Calvário, num horto, José de Arimateia tinha mandado talhar para si um sepulcro novo, na rocha. E por ser véspera da grande Páscoa dos judeus, é lá que põe Jesus. Depois, José rolou uma grande pedra à entrada do sepulcro e retirou-se. Jesus veio ao mundo sem nada, e sem nada, nem mesmo o lugar onde repousa, foi-se-nos embora. A mãe do Senhor, minha mãe, e as mulheres que tinham seguido o Mestre desde a Galiléia, depois de observarem tudo atentamente, vão-se embora também. Cai a noite. Agora tudo passou. Concluiu-se a obra da nossa redenção. Já somos filhos de Deus, porque Jesus morreu por nós e sua morte nos resgatou. Tu e eu fomos comprados por um grande preço. Temos de converter em vida nossa a vida e a morte de Cristo. Morrer pela mortificação e pela penitência, para que Cristo viva em nós pelo amor. E seguir então os passos de Cristo, com ânsias de correr de mim todas as almas. Dar a vida pelos outros. Só assim se vive a vida de Jesus Cristo. E nos fazemos uma só coisa com Ele. Senhor, pequei. Tende piedade e misericórdia de mim. No sepulcro vós deixaram, sepultado vós choraram, magoado coração, magoado. Pela Virgem dolorosa, vossa mãe tão piedosa, perdoai-me, meu Jesus. Perdoai-me, meu Jesus. Jesus, morto por mim, concedei-me a graça de morrer num ato de perfeita caridade para convosco. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por mim agora e na hora da minha morte. São José, meu Pai e Senhor, alcançai-me que morra com a morte dos justos. Amém. Rezemos nas intenções do Santo Padre, o Papa Francisco. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade,
assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos, Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Ide em paz e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Vitória, tu reinarás, ó cruz, tu nos salvarás. Vitória, tu reinarás, ó cruz. Brilhando sobre o mundo que vive sem tua luz, tu és um sol fecundo de amor e de paz, ó cruz. Vitória, tu reinarás, ó cruz, tu nos salvarás. Vitória,